hoje é curtição. Avisa pra geral que hoje a mãe tá on. Tô on pra me dar bem, tô on pra explosão. Hoje eu tô a mil, hoje explodiu. Hoje eu tô a mil, hoje explodiu. Explosão. Apoio Verde Flora e Garden Flora, floricultura e paisagismo. Boa tarde, Três Lagoas, boa tarde, quarta-feira sua linda, já é, ó, meiuca oficial de semana, seja bem-vindo, tá começando mais um A Casa é Sua, seja bem-vindo aqui em casa, você, meu convidado especial, e com licença porque eu tô chegando aí na sua casa, no seu ambiente de trabalho, no seu consultório, ao vivo, estamos chegando ao vivaço pela sua TVC HD, canal 13.1 e ao vivo também com transmissão das nossas lives, nas nossas páginas no Facebook. Aliás, você já segue a gente por lá? Você já curtiu as nossas páginas? Para de enrolar, mulher, pega seu celular, acessa o Facebook, procura a gente, @JPNewsMS ou @CulturaETVC, já começa a curtir a nossa página, curte a nossa live. Por essas páginas é o dia todo, muito bem informado com todo o nosso conteúdo aqui do Grupo RCN. E na nossa live, fica à vontade para interagir comigo, enviando o seu recado nos comentários. Inclusive, eu quero que você responda aqui na nossa live duas perguntas que eu tenho para te fazer. A primeira, se você pudesse escolher, você moraria, compraria um imóvel dentro de um condomínio fechado? Sim ou não? E por quê? Segunda pergunta que eu quero colocar aqui para você responder na nossa live hoje. Esse calorão de 160 graus que está fazendo em Três Lagoas, o que, que você está fazendo para driblar esse calorão? É o famoso tereré? É tomar 30 banhos no dia? É o quê? Compartilhe aqui na nossa live o seu comentário que eu quero interagir contigo, viu? Se preferir, pode mandar o WhatsApp. Nosso contato é o 996697152. Pode mandar zap também. Hoje é quarta-feira, dia do nosso quadro Morar Bem com a corretora de imóveis Vanja Mello. E como é quarta, também é dia oficial de Mari Verdan chegar e dar aquele help, aquela santa ajuda com o quadro Mari Help. Bom, a Casa Sua tá só começando e já que eu comecei a falar sobre o nosso quadro O Morar Bem, vamos trocar a trilha porque agora eu quero entrar no assunto. Falei para você comentar aqui na live a respeito de casa dentro de condomínio? Bom, justamente por isso, porque às quartas a gente tem o compromisso aqui em casa de levar informação a respeito do mercado imobiliário para você aí do outro lado da telinha no nosso quadro O Morar Bem. O bate-papo hoje é para quem tá na dúvida, se constrói, se aluga, se compra um imóvel pronto dentro ou fora de um condomínio fechado. Vai residir em casa de bairro ou vai residir em casa de condomínio fechado? Quem vai apresentar os ônus e os bônus de cada uma dessas possibilidades, você sabe, é a corretora de imóveis Vanja Mello. Então, roda a vinheta!
E já estamos aqui a postos para falar do assunto que ela domina, mercado imobiliário. Boa tarde, Vanja. Seja bem-vinda. Obrigada. Você que já é de casa. Já. Falar de casa com quem é de casa. É a melhor coisa que tem, né? Estamos tudo embolado aqui hoje. Só um café e um bolo. Vou providenciar, hein? Quarta-feira que vem vou providenciar isso para você, hein, Vanja? Ó, hoje o assunto, inclusive eu quero que você comente aqui na nossa live, se você pudesse escolher morar, comprar um imóvel em bairro ou em condomínio fechado, qual seria a sua opção, a sua escolha? Vamos às dúvidas. Morar dentro de um condomínio fechado é o sonho de muita gente. Verdade. Mas parece ser um pouco distante da realidade de muitos brasileiros, né, Vanja? É que... Quais as vantagens? Vamos lá. As vantagens de você estar dentro de um condomínio é toda aquela questão de você estar tendo acesso à área de lazer, salão de festa, parte de churrasqueira, quadras desportivas... Piscina, área kids para o seu filho, né? E se você ainda tiver a oportunidade de estar na frente da área kids, melhor ainda, né? Com o lote. E esse conforto, essa segurança toda também, porque você ainda tem essa parte da segurança, né? Que sua casa não tendo muros e ela tendo abertura, né? Porque você tá já dentro de um quadrado, vamos dizer assim, com toda a segurança que você já vai pagar por isso. Te traz segurança? Traz. Mas junto com a segurança vem o quê? A parte financeira que você, de qualquer forma, você vai estar pagando todos esses serviços. Que além de tudo também tem a parte de limpeza dessas áreas e a manutenção dessas áreas. A vantagem de toda essa segurança é que você vai estar compartilhando com pessoas, né? Que às vezes têm o mesmo tipo de vida, de convívio com outras classes profissionais. Porque o que acontece? Acaba criando vamos dizer assim, uma tribo. Uma clã. Um clã. Porque o que acontece? Porque são condomínios, tem variações. Tanto de classe social, econômica, essa situação. E como também de construções. Uhum. Que nós podemos ter um condomínio de sobrados, aquelas casinhas juntinhas. Podemos ter um condomínio mais detalhado, né? Onde há uma assembleia, onde há um consenso, onde é feita toda uma elaboração de metragem de construção. Uhum. Que é até uma questão muito importante de a gente mencionar. Muita gente compra lote dentro de condomínio sem naquela saber. Euforia e depois que descobre que tem que fazer uma casa de 240 metros quadrados de área construída. Uhum. Por quê? Já faz parte de uma regra do condômino, né? Da pessoa que está assumindo aquele compromisso de fazer uma casa que às vezes não chega a ser uma casa de alto padrão. O que acontece é que a metragem quadrada hoje em dia de construção acaba indo para essa classificação. Uhum. Que graças a Deus, né, além dessa questão das construções, muitas empresas estão tentando abaixar o custo de construção. Sim. Mas pela metragem quadrada tem que seguir essas regras. Uhum. Então assim, tem vantagens? Tem. Você vai estar dentro de um convívio de pessoas com classe mais acessível à sua. Os seus filhos vão estar tendo um acompanhamento mais que hoje a gente não tem, né? É tipo o que eu falo, brincar, correr, se divertir, andar de skate, bicicleta. Mas você olhando. Uhum. Então isso seria as vantagens. Só que aí do outro lado... Tem que seguir as regras, tem que estar presente em reuniões, você não decide tudo sozinho, você precisa estar dentro de uma assembleia, né, que é feita sempre há tanto tempo que achar necessário. Então, assim, você tem que ter o estilo de vida seu e a sua personalidade tem que estar dentro desse contexto para você morar dentro de um condomínio fechado. Não é impossível. Mas se você tem que sentar com a família e ver se vocês têm essa condição. Uhum. Até uma dúvida. Morar em condomínio fechado, Vanja, é sinônimo de que eu tenho que ter um alto padrão de vida e ter uma casa de alto padrão para também estar morando no condomínio fechado? Então, agora nós entramos numa questão assim, ó.
é muito pessoal essa decisão, né? E esse comportamento seu em relação às suas finanças. Uhum. Por exemplo, nós temos aqui em Três Lagoas hoje vários condomínios já, né? E cada um deles tem umas particularidades. Então, assim, isso não quer dizer que você está entrando num contexto de alto padrão. Mas você teria que ter um conhecimento de cada condomínio, as suas regras, tipo de construção que tem que ser feita ali, os valores de taxa, que isso eu acho muito importante, que muita gente compra e depois se depara com várias taxas para pagar, além do IPTU, que já... O IPTU hoje em Três Lagoas, se você não tem obra, se você não tem uma casa construída, você paga uma alíquota. Uhum. Se você já tem a casa construída, você paga outra alíquota. Então, muita gente, às vezes, se tem uma decepção devido a essa situação que encontra. Então, assim, o alto padrão vai depender do condomínio que você escolher estar. Mas você avalia que hoje está acessível para todos os públicos. Tá, porque hoje nós temos condomínios já e está surgindo outros já, que ainda não foram lançados, que está vindo para uma classificação mais acessiva, mais as condições para atingir uma outra classe, uhum. Sabe? Porque essa questão do convívio junto, né? A gente acaba sendo determinada algumas classes financeiras, não tem como. Uhum. Agora, uma outra dúvida que eu nem coloquei na pauta, mas me recorreu aqui, Vanja. Uma casa que a gente constrói em casa de rua, em bairro mesmo. Vamos supor que é uma casa que se eu fosse colocá-la à venda a 300 mil reais. Certo. Essa mesma casa, se ela está dentro de um condomínio, ela vai valer 600 mil reais? Meio milhão de reais? Não, vai depender do padrão de construção, do acabamento que você usou. Hoje eu me deparo muito com isso. Muitas casas em Três Lagoas são muito bem construídas e estão fora de condomínio. Só que elas acabam perdendo valor. Uhum. Tem uma depreciação. Uhum. Que às vezes chega a ser 15%, 20%. Não, tem uma quantidade. É um valor expressivo. Precisa. Mas por causa dessa imagem que muita gente criou, que essa casa, ela valeria esses 15%, 20% a mais se estivesse dentro de um condomínio. Só que... É por isso que é muito importante a família estudar como que ela gosta de viver. Porque tem as particularidades do condomínio, você não pode fazer certas coisas, porque tudo tem uma regra. Para ter o convívio de todos, não ter brigas nem discussões, tem tudo uma regra para se viver bem. Uhum. Né? E aí você tem que analisar isso, porque eu acho muito importante a família sentar e falar: nós queremos morar dentro de um condomínio. Eu vou aceitar chegar a tal hora e eu ter que não aumentar um som, não receber além das pessoas que eu quero receber dentro da minha casa. A piscina, eu não posso ficar lá até tantas horas da noite, né? Uhum. Por isso que é muito importante a família ter a consciência. Vamos morar no condomínio, então nós temos regras a seguir e nós vamos ter que se adaptar. Uhum. Então aí vai depender muito desse consenso, senão não vai dar certo. Uhum. Mas comprar um imóvel ou construir um fora de um condomínio, né, em bairro, também pode ser uma decisão assertiva. Muito, porque hoje eu vejo que, por exemplo, a gente tem mais autonomia, a pessoa, né, o dono do imóvel, ele chega a ter mais autonomia quando ele está numa casa fora de um condomínio, onde ele decide o dia da reforma dele, onde ele faz a quebra onde ele quiser, não precisa seguir a regra de horário, recebe os materiais que ele comprou no horário que ele tem a determinação lá com a empresa que vai entregar. Fora isso, ele tem uma outra situação, o quintal... Liberdade de autonomia. O quintal seu pode ser do tamanho que você desejar na compra de um lote, porque as casas de condomínio, Tati... Elas são tudo uma do lado da outra, é um livro aberto ali. É só também essa questão da privacidade. Todo mundo sabe o horário que você vai lá na academia dentro do condomínio, que horário que seus filhos vão lá brincar. Por isso que eu tô aqui mais para explicar que tem que ter uma consciência dessa compra. Uhum. Não é uma questão de jogar um dinheiro fora, se comprar. Mas é uma análise de perfil. É uma análise de perfil e de estilo de vida. Uhum. E a outra coisa que eu gosto de mencionar sobre a questão das taxas.
tem taxa em condomínio que chega quase ao valor de um aluguel. Exatamente, era o que eu iria te questionar, Vanja. Muitas pessoas colocam isso, né? Nossa, é um valor exorbitante para comprar o terreno, para construir. Exatamente, para seguir as regras. Não, e seguir regra de metragem de construção. Isso. Feito isso, tá morando não bastante, não. Ainda tem que pagar as taxas, que às vezes equivale a um valor de aluguel. Exatamente. Do lado de fora. É. Por isso, assim, quem tem vontade de investir, tem muitos clientes que gostam de investir para aluguel, dá retorno legal, porque ele mesmo não vai morar lá. Eu tenho situações que eu já vivi desse jeito no meu escritório, tem clientes que construíram casas maravilhosas dentro do condomínio, mas a casa dele é na rua. É num bairro. Então, é muito isso. Eu acho interessante, assim, a gente tá aqui para quebrar um pouco a situação. Mas paradigmas. Mas é bom alertar sobre esse sonho de uma casa dentro de um condomínio. Maravilha. Bom, então, em resumo, é o autoconhecimento, entender o perfil da família, isso. E os objetivos. E deixando bem claro também, Tati, que nenhum nem o outro é ruim. É só essa análise familiar que tem que ter e financeira também. E financeira também. Cada um tem as suas vantagens, cada um ajuda no que precisa para atender a família, a segurança, tem gente que quer deixar os filhos mais soltos, o condomínio já é mais favorável. Então, sentar e conversar. E nesse resolver. Momento, com uma corretora de confiança. Eu mesma. Eu mesma. Vanja, obrigada. Nada. Antes de encerrar, seus contatos. Ai, porque maravilha. Na hora de você avaliar ali com o seu marido, com sua esposa. Não, eu gosto é de conversar. Também a corretora. Gente, eu acho interessante isso. Até trocar uma ideia com um corretor, né? Às Sim. vezes próximo da família aí. Porque ele que vai te apontar o que pode, o que não pode, como tem que ser feito, como que é viver dentro de um condomínio. Sim, tá? Exatamente. Bom, meu Instagram é @vanjamelo com dois L's. Meu telefone do escritório é 2104-3571. E meu celular é o 679-9909-2056. Maravilha. Vanja, obrigada. Eu que agradeço. Te espero aqui quarta-feira que vem. E com cafezinho e bolo. Ai, vou providenciar, hein? Não, vou adorar. Que delícia. Vou providenciar. Pode Obrigada, deixar. Eu que viu? Agradeço. Boa semana pra você. Você também. Até quarta que vem. Bom, vamos fazer uma pausa bem rapidinha. É o tempo de você tomar seu café aí em sua casa e voltar aqui pro nosso programa, que é bem rapidinho. Já, já, tô de volta. O que acontece no esporte amador, regional, estadual e nacional, você fica sabendo no RCN Esportes. De segunda a sexta, a partir do 12:30. Apresentação Israel Espíndola. Bora falar de esporte regional, nacional e internacional? RCN Esportes, de segunda a sexta-feira, na sua TVC, canal HD 13.1. Não vai pisar na bola. RCN Esportes. Apoio Inovatec, Avenida Rosário Congro, 809. Precisando alugar, vender ou até uma consultoria para imóvel particular ou comercial? Fale agora mesmo com Vanja Mello. Há mais de 18 anos no setor, oferece todo o atendimento necessário para a sua negociação de forma fácil, rápida e segura. Experiência com financiamento e grande habilidade para resolver documentações imobiliárias. Vanja Mello. Fone Whats 67-2104-3571. Cresce 3199-MS. Pensou em corretora de imóveis? Pensou em Vanja Mello. Que cor é essa? É beijo baiano, amiga. Beijo baiano. Vixe, mãe. Látex acrílico Velo Mais, lata 18 litros, a partir de R$234,90. Intervelo piso, lata 18 litros, a partir de R$169,90. Casa das cores, casa com seu estilo, com seu jeito, casa com você. Falei, galera, rapidinho, já estamos de volta com a Casa Sua desta quarta-feira. Ó, beijo especial para Ana Cláudia Alves e um abraço carinhoso para o seu José Alencar. Galera que está interagindo comigo aqui na nossa live do JP News MS. E você, já interagiu aqui comigo, já mandou o recado na nossa live, já compartilhou a nossa live com aquela sua amiga
que precisa saber se vai comprar uma casa dentro ou fora de um condomínio? Essa é a pergunta do dia, porque foi o tema da nossa entrevista no bloco anterior. Se você ainda não interagiu comigo, interaja e responda a minha segunda pergunta. O que você está fazendo para driblar esse calorão de 180 graus que está fazendo em Três Lagoas? Diz que até o final da semana vai mudar o tempo, vai vir uma chuva, vai amenizar esse calorão e que na sexta-feira, ou seria no sábado, na sexta-feira, se salvo engano, a máxima vai ser de 28 graus. A máxima de 28. Eu aposto uma caixa de picolé com o Max, meu cinegrafista, se isso vai acontecer. Você aposta, Max? Eu duvido. 28 graus? Duvido. Tá muito quente, misericórdia. Conta aqui pra mim o que você faz pra driblar esse calorão. Enquanto isso, enquanto você manda seu recado aqui pra mim, eu vou mandar outro recado pra você. O recado da explosão de prêmios. Obrigada! Já mudaram a trilha? Já mudaram tudo aqui? Pois é, a campanha que tá no ar desde o ano passado e vai seguir por mais alguns meses aqui em Três Lagoas. Você sabe, comprou no comércio da nossa cidade, pediu o cupom, preencheu, depositou, tá concorrendo a esses prêmios todos que tá aparecendo aqui na tela. Churrasqueira elétrica, batedeira, ferro de passar, piscina, secador de cabelo. Eu falei ontem que eu preciso de um secador de cabelo novo. Barbeador, faqueiro, kit churrasco, prêmio em dinheiro vivo, miloca, viagem com acompanhante, TV 42 polegadas, além de geladeira e do prêmio final, o mais cobiçado por todo mundo, que é um carro zero quilômetro. Já pensou um carro zerinho na tua garagem? Pois é, já dei a letra. Você tem que ir nas lojas, nas empresas participantes. Viu lá que tem o totem explosão de prêmios? Entra, tá garantido. Compra, fortalece aí o nosso comércio de Três Lagoas, exige o seu cupom, preenche, deposita, cruza dedinho e fica na torcida. Semana passada teve sorteio aqui no TVC agora, hein? Em breve, mais um sorteio. E detalhe, para concorrer ao carro zero quilômetro, você precisa preencher um cupom que é virtual através de um QR Code que está disponível somente nessas empresas parceiras aqui do Explosão, viu? Não perca tempo. E aproveitando essa onda de bons recados, vamos agora para o recadinho da Verde Flora e Garden Flora com as duas pupilas aqui do A Casa é Sua. Roda VT. Olá, pessoal, tudo bem? Hoje eu e a Sofia estamos aqui na Verde Flora para apresentar as novidades e as variedades. Não é mesmo, Sofia? É isso mesmo, Maria Eduarda. Aqui na Verde Flora você encontra plantas, buquês, orquídeas, cesta de café da manhã, cesta de chocolate e muito mais. Isso mesmo, pessoal. Além disso, a Verde Flora faz plantio em ranchos, fazendas, sítios para deixar o lugar mais bonito. Não é mesmo, Sofia? É isso mesmo. Além do desconto que você só encontra aqui. E os preços, que são maravilhosos. Então tá esperando o quê? Vem pra Verde Flora! Agora nós estamos aqui na Garden Flora, não é mesmo, Eduardo? Isso mesmo, pessoal, para conferir as novidades e variedades que chegaram aqui. Não é mesmo, Sofia? É isso mesmo. Como orquídeas, ursinhos de pelúcia, cesta de café da manhã, buquês e muito mais. E a Garden Flora também faz irrigação de plantio para deixar sua casa, seu escritório, seu rancho, seu sítio cada vez mais bonito. Não é mesmo, Sofia? É isso mesmo, Maria Eduarda. Além do preço que é imperdível, você só encontra aqui. O preço é muito bom. Então tá esperando o quê? Vem pra Garden Flora! Bom, elas disseram, tá esperando o quê? Vem pra Verde Flora, anota o endereço. Verde Flora tá na Avenida Clodoaldo Garcia, 1506. E a Floricultura e Paisagismo Garden Flora também tá na Clodoaldo Garcia, um pouquinho mais pra frente, 2036. Bom, quarta-feira, você sabe, é dia oficial do quadro mais útil do programa Casa é Sua. Aquele quadro que a gente leva utilidade pública, prestação de serviço, aquela santa ajuda, o Mari Help. Hoje, um dia tão especial, com uma dica mega especial para quem tá sofrendo com esse calorão de 50 graus que tá fazendo aqui em Três Lagoas. O termômetro até marca 38, mas a sensação é de 88, você sabe, né? Quem que aguenta?
muito calor, é aquela expressão, um sol para cada um. Assim, Três Lagoas é. Você pode até dar nome para o seu sol de estimação, porque aqui é um calorão que, nossa senhora. Bom, Mari Verdan separou algumas dicas que vão te dar uma mãozinha de como você pode driblar, amenizar, atenuar um pouquinho esse calor todo, viu? Então, bora conferir. Galerinha do A Casa é Sua, muito boa tarde. Quarta-feira, 26 de janeiro de 2022. Janeiro tá acabando, hein? Como passa rápido. Mas vem cá, deixa eu te fazer uma pergunta. Tá calor aí na sua casa? Bom, se você mora aqui em Três Lagoas, eu tenho certeza que está muito quente, né? Até porque aqui nosso termômetro chega a 38 graus com sensação de 80, né? É isso mesmo. Temos a impressão de estarmos dentro de um forno. E falando em calor, conta aqui pra mim o que você tá fazendo pra amenizar esse calor. Mari, eu sou a Marília Cara, do bairro Vila Nova. E para amenizar o calor, estou tomando 4 banhos por dia. E claro, não pode faltar o nosso velho amigo, ar-condicionado. Só assim para refrescar nesse calor, né? Um tereré. O que você está fazendo, filha? Eu estou brincando de banho de mangueira. Por quê? Olha, um beijo pra vocês e muito obrigada por participarem, viu? É, minha gente, tereré, banhos e o antigo luxo, que agora é mais que necessário, que é o tal do ar-condicionado, ajudam muito nesse calor, viu? É, a vida do Três Lagoense não está fácil, não. E a tendência é piorar a cada ano que passa. Mas, gente, além de tudo isso que eles disseram aqui, eu trouxe mais algumas dicas aqui que podem ajudar vocês a terem um verão mais leve, mais saudável. Então, bora conferir? Dica número 1. Tomar bastante líquido. Sabemos que o normal é bebermos no mínimo 2 litros de água por dia. Mas você também pode abusar do suco natural, bem geladinho. Além de estar se refrescando, vai proporcionar ótimas vitaminas para o seu corpo. Dica número 2. Faça uma alimentação mais leve. Troque massas e frituras por um prato de saladas daqueles de dar água na boca, contendo suas verduras e legumes favoritos. Assim, terá uma digestão mais rápida e um dia mais leve. Dica número 3. Procure realizar exercícios pela manhã. Se você gosta de praticar exercício ao ar livre no período da tarde, troque esse hábito para as suas manhãs. Além do clima estar mais agradável, você ainda ganha aquela vitamina D de um solzinho tanto quanto saudável. Dica número 4. Use roupas leves. Nesse calor, não tem nada melhor do que se sentir confortável, né? E para ter esse conforto, além de todas as dicas anteriores, você pode também optar por usar roupas mais leves, com cores mais claras e de preferência com tecido de algodão, linho ou até mesmo seda. As mulheres podem esbanjar todo o estilo e delicadeza usando vestidos e saias longas. Já os homens, um short jeans com uma camisa de manga curta, além de conforto, pode ficar mais elegante. E por último, mas não menos importante, vem aí a dica de número 5. Aproveite o verão e mude o visual. Vocês mulheres, ou também homens, né, que gostam de mudar o visual e é desapegado do cabelo, pode aproveitar esse calor fazendo um corte radical. Afinal, cabelo cresce, né? E você pode até ficar mais jovem. Bom, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Ah, espera aí, só mais uma coisinha. Não esqueçam de usar protetor solar, viu? Se expondo ou não ao sol, o protetor nunca é demais. E se você for se refrescar em rios, praias ou piscinas, passe o protetor no mínimo 15 minutos antes. E se atente aos intervalos de tempo para passar novamente. Um beijo, bom calor aí pra vocês e até o próximo Mari Help. Tchau!
Bom calor, amiga Mari Verdun. Meu Deus do céu, ainda bem que nesse estúdio nós estamos bem fresquinhos com os aparelhos de ar-condicionado ligado, torando. Igual a Marília Cara falou aí, precisa mesmo do ar-condicionado. E o Mari Help de hoje, edição especial pra mim, a parte do protetor solar. Tô correndo ir pra farmácia agora comprar o meu, porque eu estou sem. Gente, vou embora mesmo, literalmente, partiu farmácia, mas você não sai da TVC não, porque na sequência tem pulseira de prata com Rude Vieira e, claro, o mascote pulseirinha. Beijo e até amanhã. É sua. Apoio Verde Flora e Garden Flora, floricultura e paisagismo. Transforme sua casa em um lugar alegre e aconchegante. A Verde Flora e Garden Flora elaboram o paisagismo de seu jardim e área de lazer, com flores, folhagens, mudas e artigos de decoração. Valoriza também ambientes internos com flores permanentes e arranjos naturais. E para presentear, buquês e cestas especiais. Floricultura Verde Flora, na Avenida Clodoaldo Garcia, 1506. Telefone 35249767. E Garden Flora, na Avenida Clodoaldo Garcia, 2036. Telefone 21040439. Sim, para vencer esse inimigo invisível, é importante estar bem informado. Por isso, diariamente, profissionais da imprensa estão na linha de frente para garantir sempre a informação mais correta e a cobertura mais completa, para que você fique sabendo, com segurança, o que de fato está acontecendo. Faça a sua parte. Vamos juntos vencer o coronavírus. Uma campanha aberta. Agora o coração do Três Lagoense vai bater mais forte. O Hospital Cacemes de Três Lagoas traz o mais novo e moderno aparelho de hemodinâmica da Neurocor. Uma revolução para a saúde de nossa cidade. São exames e procedimentos da circulação sanguínea e do coração, através de um diagnóstico completo e muito preciso. Qualidade e segurança para você. E o melhor é aqui no Hospital